Passeio de domingo? Sim, passeio de domingo. Olha o que nós encontramos. Fusquinhas, fusquinhas, fusquinha azul, fusquinha branco, socadão no chão. Fusquinha marrom. Olha o fuscão preto. Tô indo pra onde será? Vamos desviar o nosso destino. A gente tava indo lá pra cima do Atlético. Olha que se doidou. Fusquinha preto. Esse tá bonitão também. Vocês estão indo aonde? Ah, tá. Tô indo lá atrás do Atlético, lá também tem carrinho antigo. O teu fusquinha vai aparecer no meu canal depois. Lima CTBA. Um mais lindinho que o outro. Falou, bom passeio. Legal, legal! Bom saber outro lugar para visitar. Fusquinhas, fusquinhas. Um tá mais lindão que o outro, mais estilizado que o outro. Top, top. Quem ia gostar de ver esse vídeo vai ser minha filha. Não pode ver fusquinha? Olha outro fusquinha branco lá. Então chegamos aqui na bracinha do Atlético para mais um final de semana. Olha o futuro fusquinha. Oh, que bonitão. Lindo, lindo. Esse já filmei já de perto. Vamos ver como que tá aqui, depois a gente já dá a volta. Os meninos já chegaram? Ainda não. Opala, tá em construção ainda. Turbão. Uau, olha esse que eu já filmei de perto. Opalão, a C14 restaurada. Linda, linda, linda. Olha, tem... Oh, ai, ai, ai. Olha que lindo. Challenger GT-RT. Espero que esteja pegando certinho pra vocês. Bonitão, hein? Legal, legal. Dojão, dojão. Top, hein? CB400. 754. Silenciosa, silenciosa. Isso que dá gosto. Uma fade. Percussão da Pop 100. Olha que opalão. Lindo, velho. Totalmente restaurado. Placa preta. Olha quem fez. Mário! Pintura automotiva. Velho, olha os bancos. Impecável. A C14 toda restaurada. Tá com o câmbio modificado? Não. Tá com o câmbio em cima. Opa! Olha o acabamento, que lindo a restauração. Isso que é restauração, velho. Painel diferente. Olha o espelhinho, nunca tinha visto nessa posição. Tá qual motor? 6 caneco?
Nossa, que legal, nunca tinha visto com essa grade. Será que é a frente da Veraneio? Hã? É a frente da Veraneio essa daí? A frente da Veraneio é diferente. Frente? A grade é diferente, a grade da Veraneio tá embaixo aqui. Ah, tá. Qualquer grade possível. A Veraneio é frisada. A primeira Veraneio saiu com essa grade. Depois eles mudaram a grade. A do meu pai, ele tem uma C14 anos 78, mas usou para trabalho, tá um caroço. Agora ele vai reformar de volta. Que linda. Cheguei lá, dei uma olhada, que eu botei ali. Aí o que o filho da puta fez? Ele pegou e isolou aqui e pintou de volta aqui pra cima. E não pintou aqui. Ó, agora aqui bate, ó. Aqui não bate. Da diferença de cor. Eu matava um pintor desse. Aí eu cheguei. Peraí, de elétrica tudo certo? Não, tá certo. Só vamos testar isso aí, né? Liguei o pisca. Ah, o alerta tá funcionando. Falei, como alerta funciona? Se o cara não tem alerta. Não, olha o golzinho quadradinho ali. Legal, legal. Vamos lá, do outro lado. Olha essa Gzinha. Top, top. Então é isso aí. Vambora. Ó, uma moto bem diferente aqui, a moto Guzzi. Tá filmando? Tá. Diferente, hein? A cara é a única coisa que você pode conseguir é uma conta. Aquela bateria de lata. Louca, louca. Uma XLX aí. Legal o farolzinho que o cara colocou. Isso aí. Fusquinha de tudo que é cor hoje. Nosso passeio lindo de domingão, mais um domingão com nossos amiguitos.